o hand spinner. Então, eu sei o que ele faz. Ele... Roda, roda, roda. Eu vou ficar empenejada. Parei. E agora, pessoal, eu vou mostrar outro. Povo do mar. Ele é super fofinho, eu dormi com ele. Eu sempre durmo com ele. Essa cara de bravo parece com quem? Hein? É da minha irmã, então ela é brava. É dela, né? O que ele faz? Ele vira. Quer que eu vire pra vocês? Não. Pode virar. Então vamos lá. Ai. Ai. É que Por favor, desista. Agora sim. A few moments later. Voador. Ele voa pra cima. Vai dar certo, hein? Pronto, pessoal. Aqui, ó, é o feliz. E aqui é o bravo. Ah, não cai, homem. Me leva embora, E mãe. aqui, pessoal, é o outro povo do mundo que é meu. Por isso ele tá feliz. Eu tô muito feliz. Ele é super fofinho, é mais mole do que da minha irmã, por causa que ele é bem durinho da minha irmã. Meu é bem mais molinho, como vocês estão vendo. E aqui a parte preta é o... Deixa eu mostrar. Será que é feliz? Tem alguns que são felizes. Mas tem alguns que são bravos com bravo. Mas tem alguns que são felizes com bravo. Esse daqui é feliz com bravo? Suspense. Tcharam! Mas você tá brava? Não, querida, não tô brava. Tô brava. E agora, qual que eu escolhi? Eu vou fechar os olhos. E agora eu vou fechar os olhos. Isso é mais difícil. Pá! Escolhi a ervilhinha. E olha o que ele faz. Você gosta de ervilha? Não. Totalmente não. Faz. Vamos pensar o que ela faz. Olha o que ela faz. E olha ela no chaveiro. Esse daqui é o único que pula, ó. Ele pula. Olha o barulho. Ele pula assim. Aqui é o mais que a gente vira aí. Olha, deixa eu pôr tudo errado aqui. Coisa errada. Vocês estão vendo que ele tá todo errado. Mas agora eu vou pôr ele todo certinho. É trabalho, tá? Dá trabalho. Agora eu vou pegar outro. Deixa esse aqui. Esse! Vamos lá. Olha o que ele faz, ó. Olha o barulho, ó. Muito bom barulhinho. O lado ruim é o pior. Não quase nem vem som. Ó. Pelo menos vem um pouquinho de som. Então esse daqui é um puppet. Agora eu vou pegar outro. Deixa esse daqui aqui. E agora, pessoal, eu vou mostrar o que ele faz. Ele é assim. E deixa eu te mostrar, ele também grudou na parede. Vamos lá. Desce gruda. Joga no teto. Perdi minha bolinha, gente. Olha onde é que ela tá. Realmente tem oito. Eu mostrei. Esse aqui também é um puppet. Que ele dá mais barulho lá do bom, ó. Ai. Ó. Ó, ó. Ó, ó.
jeitos de brincar com esse poppet. Olha, aqui também dá pra fazer, ó. Tem esse jeito. Da bolinha de gude, ó. Olha. Ela fazia, ó. O jeito dessa bolinha. Gente, esse daqui é o que eu mais odeio. Por causa que esse daqui, ele estressa eu. Todos esses não estressam e pelo menos esse estressa. Mas pelo menos ele é legal, ó. A bolinha de gude, ó. Fica empanadada. Pessoal, olha o que a galinha. E olha o que ela fez. A gente põe nosso dedo e... Pelo menos eu acho que esse daqui também gruda. Gruda. Não. Não é isso, pessoal. Eu já terminei todos os meus vídeos editais. Então, deixa o like, se inscreve no canal, então assiste nas notificações. E tchau, tchau. Aqui é o Mundo da Mali.